laga, le roque da queda, la la la. Coma, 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 Jogo nacional, é mais uma caixa de molhado tonô. Para onde essa tetela quer ma fumê? Para onde essa tetela quer ma fumê? Aê! É o Fujiko Jô, da Tessonga, e o Melissa Colombia. O Caio Oma, o Caio Oma, ganhar de gaso, que tá com o toque. Papá da Babetis. Aê! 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 Papá é babá, papá da goleira. Bye bye, bye bye. Bye bye.